E hoje a Avenida Paulista foi palco de novas manifestações. Desta vez, os manifestantes pediram a descriminalização da maconha. Uma pessoa foi detida. Basta um grupo de pessoas com faixas e cartazes se aglomerar na Avenida Paulista para começar a preocupação dos comerciantes. Seu Mário tem uma lanchonete bem em frente ao MASP, local onde geralmente se iniciam as manifestações. Você não sabe o que vai acontecer. Realmente você fica de um jeito que você não sabe se vai ter quebra-quebra, se vão estragar o seu estabelecimento. A gente fica monitorando, né? Fica olhando os lados, vê a movimentação, igual quinta-feira. Quando com a primeira bomba, você já fecha a porta. Né? Porque aquele negócio, tensão muito grande, né? Preocupação que tem uma justificativa. Segundo a CT, desde o início do ano, já foram cerca de 40 passeatas e atos públicos na Paulista. Alguns nem sempre foram pacíficos. E hoje, mais uma manifestação para entrar para as estatísticas da avenida mais famosa de São Paulo. Esta é a Marcha da Maconha, que propõe um debate sobre as políticas antidrogas no país. A manifestação de hoje é a segunda Marcha da Maconha realizada em São Paulo, depois que o Supremo Tribunal Federal assegurou a legalidade desse tipo de protesto, em junho de 2011. Esse ano a gente tem a novidade de estar se organizando em blocos temáticos, né? Então a ideia é que o debate antiproibicionista perpassa, como eu estava dizendo, muitos outros temas. Então a gente pensou em se organizar em blocos e aprofundar um pouco essas questões. Então tem, por exemplo, o bloco pelo uso medicinal da maconha, o bloco pelo uso religioso, o bloco feminista, o bloco antimanicomial, né? Então tem uma série de debates que a gente vai trazer. Em maio de 2011, a Marcha da Maconha terminou em confusão na Avenida Paulista. A polícia usou balas de borracha e bombas de efeito moral para conter os manifestantes. Na ocasião, 6 pessoas foram detidas e ao menos 2 se feriram. Hoje, ao longo do trajeto, a manifestação foi pacífica, mas uma pessoa chegou a ser detida com um cigarro de maconha e o clima ficou tenso.